Salve galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Anderson Santos. Hoje pessoal, estou aqui com mais um vídeo para vocês, mas dessa vez aqui com uma notícia para vocês sobre o Windows 10, tá pessoal? Então já deixa seu like, se inscreve no canal, compartilhe o vídeo com seus amigos, que isso aí ajuda bastante. Nova atualização do Windows 10 pode travar computadores com pouco espaço no HD. Se você é daquelas pessoas que utilizam o máximo possível da capacidade de armazenamento do HD, pode ser que você não se dê bem com a próxima atualização do Windows. A Microsoft alertou sobre um problema na próxima grande atualização do Windows 10, chamada pela empresa de atualização do Windows 10 de outubro de 2018, que não checa se o computador possui espaço suficiente para o download e instalação da atualização. Então, caso o computador não possua espaço no HD para efetuar essa operação, o programa de atualização continuará insistindo na tentativa de instalação, o que certamente irá travar o computador. Apesar do alerta, a Microsoft não divulgou exatamente qual é o tamanho do arquivo da atualização, então não é possível saber exatamente quando espaço deve estar liberado no HD. Ironicamente, uma das várias melhorias dessa nova atualização será a adição de ferramentas para apagar automaticamente arquivos inúteis e mandar para a nuvem arquivos que não são utilizados há muito tempo. Moto G5S já está recebendo a notificação do Android Oreo 8.1 está chegando, tá certo pessoal? E também pessoal, Motorola segue o mesmo cronograma, deverá estar liberando a grande atualização já no próximo mês de outubro. Isso é, até o final de outubro, ainda que haja a possibilidade do último modelo ser atualizado até o final de setembro. Lembre-se que, como se trata de quatro modelos Moto G5, Moto G5 Plus, Moto G5S e Moto G5S Plus, a grande atualização chegará em lotes, ou seja, dado a liberação inicial por um modelo G5S Plus, a finalização do outro, talvez G5S ou G5, além disso, existem os aparelhos vinculados com os operadores. O objetivo do programa de imersão para uma atualização serve para descobrir erros que podem ter sido perdidos na fase de desenvolvimento e reportá-los à empresa através do feedback dos usuários que estão testando, permitindo que esses usuários ajudem a equipe de software para que tome nota sobre os bugs que corrijam ou na versão final que chegará ao público, tá? Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal. Se o canal tiver com outras informações, eu irei sim, com certeza, estar trazendo para vocês outro vídeo, tá certo? Deixa seu like, se inscreve no canal, compartilhe o vídeo com seus amigos. E é isso aí, pessoal. Um forte abraço. Valeu!